22-year-old professional inline skater Maxwell Alexander has lived his whole life in the favela and is proud to call Hacienda his home. Don't take my heart if you got nothing to give me. Don't you take my soul if you got nothing to say. Well, every man just wanna be someone, and I've been no exception. You better listen hard, 'cause I've got something to say. Know yourself and get to know where you are going. Acho que foi o rollerblade por ser uma cultura totalmente diferente. Eu sempre quis ser diferente dentro da comunidade e o patins me possibilitou isso, entendeu? Pela cultura do patins ser diferente de tudo que eu vivencio aqui dentro. Por isso que eu não fui pro futebol, por isso que eu não fui pro surf, nem pro bodyboard, nem pra nada assim que seja tão comum. Eu queria algo que fosse incomum. Eu nasci e fui criado aqui dentro da Rocinha, então 22 anos de Rocinha, eu vi bastante coisas. Hoje em dia a Rocinha está muito diferente do que era antes.